Bom dia, irmãos, irmãs, a paz do Senhor Jesus, a todo o pessoal que já está chegando aí para a nossa live, né, nesta Bom manhã. Dia. Já temos aqui alguns irmãos entrando aqui na nossa transmissão, né? Por exemplo, o primeiro a dar bom dia hoje aqui foi o pastor José Leandro Neto, né? E Bom ele está dia. Tá convidando aqui a gente aqui, Simone, ó. Quer vir em minha casa comer pão de milho com entranhas suínas? Nossa! Pão de milho vai, irmão, essas entranhas suínas. A gente nem conhece, irmão, pastor. Legal. Simone Faria está com a gente. Irmã Lourdes, bom dia. Quem mais que está? Eu só vou ler quem. Só vou falar quem fez comentário, tá bom, gente? Eu não vou. Se você mandar um bom dia aqui, fazer um comentário, a gente tenta ler aqui, que nem dá para ler todos, mas vamos lá, quem mais aqui? A Fátima Rosa, olha, bom dia, irmã Fátima, seja bem-vinda, fala de onde você é pra gente. Bom dia. Tá? A irmã Sandra Rodrigues está dando bom dia, paz, quem mais? Os irmãos estão chegando aí para nossa transmissão, né? Então, peço que você vá curtindo a nossa live, vai dando um bom dia para a gente. Ó, o Carlão, né, o Carlos Augusto Carlão está com a gente, dando bom dia, paz. Bom a dia. Irmã Neide Lima também, né? A Neide tem estado várias vezes com a gente nas transmissões também, irmã Neide. Seja bem-vinda, irmã. Glória a Deus, né? Vai, por favor, curtindo, vai compartilhando aí a nossa transmissão. Olha a Tânia Guimarães. Deixa eu falar da Tânia, que a Tânia, ela é cabo-verdiana, né? Mas hoje está morando nos Estados Unidos. A gente estava se falando aí, ela era lá da igreja do pastor Elton, lá em Cabo Verde, na cidade de Praia, onde eu estive, lá na África, né? E hoje ela mora nos Estados Unidos. Tá com a gente aqui, ó, direto dos States. A Shelley Chamilete também. A Beth Gonçalves, né? Estão aqui dando bom dia pra gente. Amém, gente. Bom dia a todos. Ótima quarta-feira para vocês. Né? Se você comenta aí pra gente saber que você tá com a gente, que você não apenas entrou e saiu rapidinho, né? Porque nas redes sociais tem isso, né? O pessoal entra e sai, né? Bem rápido.
Então, se você está com a gente, se você está permanecendo aí na transmissão, dá um alô aí. A irmã Fátima Rosa, ela falou que ela é de Rancharia, no estado de São Paulo, né? Deve ser no interior de São Paulo, cidade de Rancharia. Muito bem, irmã Fátima, seja bem-vinda. Irmã Maria Pinto também, ó, direto de Cabo Verde já está com a gente, né? Então a gente já tem gente lá da América do Norte, lá da África, olha que beleza, né? E aqui do Brasil, do interior, ó, a Nilde Jesus também já está dando bom dia, amém. Então Simone está com a palavra aqui, né? Daqui a Amém. pouquinho a gente registra a participação de outras pessoas aí, vai deixando o seu comentário aí, dando a paz, bom dia, tá bom? Daqui a pouco a gente registra outros comentários aí, vamos louvar ao Senhor. Amém. Glória a Deus. Amém. Louvamos ao Senhor por mais esta manhã. Amém. Tudo que eu preciso antes mesmo de falar. Me amas, teu amor é bem maior do que eu possa imaginar. Não quero ser só apenas o teu servo. Quero atrair teu olhar de amor, Senhor. Eu venho a ti como um filho que te ama. Tudo o que eu quero é estar perto de ti. Nos teus braços eu quero descansar. Do Pai,
possa se fartar nessa mesa tão abundante que é a palavra de Deus. Amém? Amém. Amém. Muito bem. Então vamos ver aqui. Quem mais está com a gente aqui? Deixa eu ver aqui. Espera aí. Só um instantinho. Então, a irmã, deixa eu ver aqui, a Nilza Hedrick, também é lá dos Estados Unidos, né? Tá com a gente, bom dia. O Zé Reis tá com a gente, a Regina Amaral tá dando bom dia. Marta Souza Vicente, Miriam Albano, quem mais? Deixa eu ver aqui, ó. Que está escrevendo, né? Só estou lendo quem está escrevendo aqui, hein? A Maria José Feitosa, irmã Angelina Nutti, bom dia para ela, para a Aimone, né? A Raurice Esquim também tá dando bom dia aqui para a gente. O Carlos Munhoz, né? Adelaide Gadelha, enfim. Vai deixando seu comentário aí, tá bom? Se você ainda não curtiu, curta aí a nossa live, tá bom? Amém, gente. Muito bem, vamos para a nossa palavra de hoje, tá? Vamos que vamos, né? Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a família de Isaac, tá? Então a gente está falando sobre as famílias lá do livro de Gênesis, né? Aprendendo sobre família com as famílias do livro de Gênesis, né? E hoje nós vamos começar, porque esse estudo aqui de hoje, ele tem bastante detalhe, então vamos com calma, né? A gente vai começar hoje falando sobre a família de Isaac e vamos concluir, com a permissão de Deus, vamos concluir amanhã, tá? Então nós estamos aqui, ok? Estamos ao vivo também agora no Instagram, tá bom? Então vamos lá, vamos ler a palavra de Deus nessa manhã. Gente, o texto básico hoje está no livro de Gênesis, capítulo 25. Só que eu vou pedir para Simone ler Romanos, tá, Simone? Lê para a gente, Romanos 15, 4. Eu vou ler aqui o texto de Gênesis 25 e a Simone vai me ajudar lendo alguns outros textos hoje. Muito bem, também temos aqui, olha, a Rô Santiago, olha, ela é de Cubatão, São Paulo. Bom dia, Rô Santiago, acho que é a primeira vez que está com a gente, né? É lá de Cubatão, litoral aqui de São Paulo, né? A irmã Raimunda Correia também já está com a gente, né? Enfim, glória a Deus, o pessoal está chegando aí. Se você estiver conosco, vai curtindo aí a live, vai compartilhando, né? E vai comentando aí também, se você quiser escrever o seu pedido de oração, né? A gente não promete que vai conseguir ler, mas só o fato de você digitar o seu pedido de oração aí, já, né? Tenho certeza que Deus já está vendo a sua intenção e depois no final nós vamos orar pelas famílias, ok? Então vamos lá, gente, olha, Gênesis capítulo 25, se você puder acompanhar com a sua Bíblia, tá bom? Gênesis capítulo 25, versículo 19, tá? Hoje nós vamos aprender com a família de Isaac, ok? Nós já aprendemos aqui com a família de Adão e Eva, né? Caim e Abel, já aprendemos com a família de Noé, já aprendemos com a família de Abraão. Hoje nós vamos ver um pouquinho sobre a família de Isaac, que é filho de Abraão, né? Então, olha só, Gênesis 25, 19, diz assim: são estas as gerações de Isaac, filho de Abraão. Abraão gerou a Isaac, verso 20, 25, 20. Era Isaac de 40 anos quando tomou por esposa a Rebeca, filha de Betuel. Verso 21, Isaac orou ao Senhor por sua mulher, porque ela era estéril. E o Senhor lhe ouviu as orações e Rebeca, sua mulher, concebeu. Vamos parar aqui, depois nós vamos ler mais alguns versículos, né? Mas, gente, olha só, eu vou pedir para Simone ler um texto agora também. Nós vamos ensinar hoje aqui algumas lições importantíssimas para serem aplicadas no contexto da família, ok?
Fique conosco aí, nós vamos orar pelas famílias no final dessa live. Então, você achou, Simone? Sim, Romanos sim. 15, 4 diz o quê, então? Pois tudo quanto outrora foi escrito para o nosso ensino foi escrito, a fim de que pela paciência e pela consolação das Escrituras tenhamos esperança. Então, olha só, vamos pegar esse texto aqui com calma. O apóstolo Paulo está dizendo o que aí para a gente, né? Ele diz o quê? Que Tudo quanto foi escrito no tudo passado. quanto outrora, né? Outrora quer dizer antigamente, tudo quanto outrora, antigamente foi escrito, para o nosso ensino foi escrito. Aqui o apóstolo Paulo ele está se referindo às escrituras do Antigo Testamento, né? Porque quando Jesus, é sempre importante a gente ter isso em mente, quando Jesus esteve aqui na face da terra, né, e quando o apóstolo Paulo também, alguns anos depois, quando o apóstolo Paulo Opa, desenvolveu o tá seu batendo um ministério, gelo aqui. nós sabemos que o Velho Testamento já estava escrito, né, gente? Vamos colocar isso em nossa mente, né? Quando Jesus exerceu o seu ministério e quando o apóstolo Paulo exerceu o seu ministério, o Velho Testamento já estava escrito. O que não estava escrito ainda era o Novo Testamento, né? O Novo Testamento foi escrito depois de Jesus e o próprio apóstolo Paulo foi um dos escritores do Novo Testamento. Então ele está dizendo aqui para a gente que tudo que outrora, tudo que antigamente foi escrito, então ele está se referindo ao Antigo Testamento, tudo que outrora foi escrito para o nosso ensino, não é isso que diz? Sim. Né? A fim de que, pela paciência e pela consolação das Escrituras, tenhamos esperança. Então veja, nós vamos ler aqui um texto, né? Nós já lemos, na verdade, um texto do Antigo Testamento. Tudo que foi escrito para o nosso ensino. Então esses textos que nós vemos aqui no Antigo Testamento, eles foram escritos para o nosso ensino, para nos edificar, para nos ensinar, né? Para nos exortar, advertir, admoestar, tá? Tem um outro texto que eu vou pedir para Simone ler, que é 1 Coríntios, tá aí pertinho também. 1 Coríntios 10, vê? Na mesma linha, né? 1 Coríntios 10, versículo 6, 10, 6. É a mesma linha de raciocínio. Veja, é o mesmo autor, é Paulo, falando mais ou menos a mesma coisa que ele falou em Romanos. Agora ele está falando aos Coríntios. Ora, Vamos ver. estas coisas se tornaram exemplos para nós, a fim de que não cobicemos as coisas más como eles cobiçaram. Então, estas coisas se tornaram exemplos para nós. Então, aquilo que está escrito no Antigo Testamento, irmãos, é um exemplo para nós, né? Nós temos que olhar para essas passagens, meditar e tirar exemplos. Imitar aquilo que é digno de ser imitado, né? E evitar aquilo que precisa ser evitado, tá? E o versículo 11 ainda aí, de 1 Coríntios 10, 11 agora. Essas coisas lhes sobrevieram como exemplos e foram escritas para advertência nossa, de nós outros, sobre quem os fins dos séculos têm chegado, Isso, de olha aí, tá nós vendo? É sempre a outros. mesma linha, né? Tô aqui repetindo aqui a mesma linha, olha. Estas coisas lhe sobrevieram, né? Tô falando dos personagens que estão descritos lá nas páginas do Velho Testamento, né? Estas coisas lhes sobrevieram como exemplos, né? E foram escritas para advertência nossa, tá? Então tá aí. Então veja, a gente leu três versículos aqui do Novo Testamento, escritos pelo apóstolo Paulo, né, nos exortando a observar as escrituras do Velho Testamento para a gente tirar os exemplos E ali, olha que tem né? história na Bíblia, hein? Tem Sim, exemplo, hein? muitas histórias, muitos Tem exemplos, né? histórias na Bíblia que a gente fala assim, meu Deus, mas por que, né, tá escrito isso? Porque, mas é realmente, é como exemplo, né? Tem histórias aqui que realmente Deus deixou como exemplo para a gente observar e praticar, fazer igual, e também tem histórias que Deus deixou para a gente não fazer. É. Coisas, exemplos que a gente não deve seguir, né? Exemplos a serem imitados e É. exemplos que devem ser rejeitados, né?
Bom, então vamos lá. Qual que é a primeira lição que a gente vai aprender com a família de Isaac, gente? A primeira lição com a família de Isaac é a seguinte. Nós vamos falar de 7 lições, tá? Hoje não vai dar para falar tudo, mas a gente vai falar, vamos tentar falar 3 hoje e a gente fala as outras 4 amanhã, tá? Então a primeira lição é a seguinte, olha, quem quiser anotar aí, anote. Quem quiser escrever nos comentários, escreva, né? Jamais menospreze a importância da oração na família, tá? Jamais menospreze a importância da oração no contexto da família. Porque você sabe que lá no Antigo Testamento, aqui no livro de Gênesis, nós não temos muitas informações sobre Isaac, né? Interessante que a gente tem bastante informação sobre Abraão, a gente tem bastante informação sobre Jacó, que é filho de Isaac, né? Mas a gente não tem muitas informações sobre Isaac. Então, Abraão, Isaac, Jacó, né? Essa é a sequência dos patriarcas lá do Antigo Testamento, né? Abraão, Isaac, Jacó, José, né? Que são os personagens mais conhecidos. Então, veja, a gente tem muita informação sobre Abraão, sobre Jacó e sobre José. Sobre Isaac, a gente não tem muita informação. Mas, voltamos aqui. Mas as informações que a gente tem sobre Isaac nos fazem perceber, né, que Isaac ele era um homem de oração, gente. Ele era um homem de oração. Tem uma, eu não separei aqui a passagem, não sei se eu vou achar aqui, mas é quando Abraão manda buscar uma esposa para ele, né? Quando ela chega, ele está no campo, né? Isso. Quando ela chega, né? Quando ela está chegando, ele está. A Bíblia diz que ele está no campo, né? Meditando, né? Tá aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Pena que eu não separei esse texto aqui, né? Mas é aqui no capítulo 24, né? Tá no capítulo 24, tem que achar o versículo aqui, né? É aqui, ó, já achei. É capítulo 24, versículo 63, né? Então, diz aqui, ó, quer ver? Quem tiver com a Bíblia aí, é Isaac 24, 63. Diz assim, saíra Isaac a meditar no campo ao cair da tarde. Aqui tem até algumas traduções, se não me engano, que dizem que Isaac tinha saído para orar no campo ao cair da tarde. Né? Então, veja que isso aqui foi quando... Esse texto aqui é quando Rebeca está chegando. Né? Lembra que o pai de Isaac, Abraão, ele mandou um servo buscar uma esposa para Isaac. Aí ele trouxe a Rebeca. Né? E é quando a Rebeca estava chegando, a Bíblia diz que Isaac... Ele estava chegando também, né? Ele tinha, por quê? Ele tinha saído, né? Ele estava chegando bem na hora que a comitiva, né? A comitiva com a futura esposa dele também estava vindo de viagem. Ele estava voltando do campo, porque o texto diz que ele tinha saído para meditar no campo ao cair da tarde. Dá a impressão que ele tinha esse hábito, que sempre no final da tarde ele saía para o campo para meditar, para orar, né? Tem uma tradução, se não me falha a memória, que diz que Isaac tinha saído para orar no campo. Então, ele era um homem de oração. E aqui, gente, voltando para o nosso texto, que é o capítulo 25, o texto diz que quando ele casou com Rebeca, olha aí, no versículo, para quem estiver acompanhando na Bíblia, Gênesis 25, versículo 20, né? Diz aqui, ó, era Isaac de 40 anos quando tomou por esposa a Rebeca, né? Então, claro, lembrando que naquele tempo o pessoal vivia mais tempo, né? Então aqui casou com 40 anos, hoje seria jovem também, né? Com 40 anos. Mas naquele tempo ele casou, né? Uma idade boa, maduro, né? Com 40 anos, que vivia bastante tempo, né? Só que, veja bem, o texto diz que a esposa dele, né? Então diz aqui, ó, era Isaac de 40 anos quando tomou por esposa a Rebeca. Né? Aí o 21 diz assim, olha, Isaac orou, olha aí. Isaac era um homem de oração. Isaac orou ao Senhor por sua mulher, porque
ela era estéril. E o Senhor lhe ouviu as orações, e Rebeca, sua mulher, concebeu. Só que tem um detalhezinho aqui, que se a gente não atentar, passa despercebido aos nossos olhos. Sabe quanto tempo Isaac orou para que Rebeca tivesse os filhos? Porque esse casal, Isaac e Rebeca, eles tiveram apenas dois filhos, né? Até interessante, numa época em que se tinha muitos filhos, mas eles tiveram dois filhos e foram gêmeos, inclusive. Foi uma gravidez só, né? E nasceram filhos gêmeos. Nasceu o Esaú e o Jacó, né? Sabe quanto tempo depois que eles casaram, que esses dois filhos nasceram, gente? Olha só agora, dá uma olhadinha na sua Bíblia aí, no versículo 26, tá? Gênesis 25, capítulo 25, versículo 26, a última frase do versículo 26. Diz assim: Era Isaac de 60 anos quando Rebeca lhe os deu à luz. Eita, 20 anos. Então, quanto tempo eles Meu esperaram por Deus. esses dois filhos? Se ele casou com 40 e os filhos nasceram quando ele tinha 60, 20 anos, né? 20 anos. Então, a gente tem a impressão no texto que Isaac ficou orando por 20 anos, né? Porque aqui parece que foi rápido, né? Quando você lê no início do texto, diz aqui: Isaac orou, verso 21. E o Senhor lhe ouviu as orações. Parece que foi uma coisa assim, um ato contínuo. Mas quando você vai ler no texto, você vai ver que não, que demorou 20 anos para Deus atender as orações dele. Né? Então, gente, isso aqui é um ensino para a gente, que a gente nunca pode desanimar de orar, né, pelos pedidos de oração em relação à nossa família, né? Talvez você tenha orado a Deus por alguma situação aí na sua família e parece que está demorando, né, para Deus responder a sua oração, mas o que você tem que fazer? Continuar orando, né? Você deve continuar insistindo, né? Eu até deixei anotado aqui, acho que não vai dar para a gente ler, mas eu acho que eu lembro de cor os versículos. Mateus 7,7, que diz: Batei e abrir-se-vos-á, buscai e achareis, pedi, né? Começa com pedir, É, né? pedir e Pedi dar-se-vos-á. e dar-se-vos-á, Buscai e buscai e achareis. achareis, Batei. batei e abrir-se-vos-á. Mateus 7,7. Jesus está ensinando sobre o quê? A insistência, a persistência na oração. E temos também o texto de Lucas 18,1, eu vou citar aqui também, que é aquele texto que que introduz a parábola, né, a parábola do juiz iníquo, daquela viúva que importunava, né, aquele juiz iníquo. E Jesus, que contou essa parábola, ele introduziu a parábola dizendo o seguinte: Jesus passou a ensinar-lhes uma parábola sobre o dever de orar sempre, sem jamais esmurecer. Pois você leia lá, né? Talvez eu tenha aqui trocado uma outra palavrinha, mas a essência do versículo é esse aí, Lucas 18:1. Jesus passou a contar-lhes uma parábola sobre o dever de orar sempre, sem jamais esmurecer, quer dizer, sem jamais desanimar. Então, gente, na Bíblia, o próprio Senhor Jesus, ele ensinou esse princípio da importunação, né? De Tem a nós. parábola da viúva importuna também, né? Que ela Então, é viu. essa É essa parábola, é aí, né? Lucas Essa aí tá 18:1. É. E certo. tem a parábola do amigo importuno também, ou inoportuno, que está em Lucas 11 também, tá? Então, gente, a primeira lição para a gente aqui é essa: jamais menospreze a importância da oração na família. Isaac orou por 20 anos para que Deus abrisse a madre da esposa dele, de Rebeca, e Deus ouviu a oração dele, tá? E a gente tem vários exemplos, né, na Bíblia. Por exemplo, o exemplo de Ana, né? Lembra de Ana, que orou por um Mãe filho, né? Samuel, né? Mãe do
do profeta, do sacerdote e do juiz Samuel. Samuel que foi profeta, sacerdote e juiz. Então Ana orou e Deus ouviu a oração dela, né? Nós temos aquela famosa oração também do rei Ezequias, que pediu para Deus dar mais alguns anos de vida para ele, né? E Deus concedeu mais, ele estava doente. Já até o profeta Isaías tinha falado para ele, ó, põe a sua casa em ordem, porque você vai partir. Você vai partir, né? Chegou a sua hora. E aí Ezequias orou, né? Chorou ali diante do Senhor e Deus lhe concedeu mais 15 anos de vida, né, gente? Então, é isso, né? Algumas perguntas para a gente refletir aqui. Você tem orado pela sua família? Né? Ou você tem desanimado, você tem deixado de orar? Você tem orado pelo seu cônjuge, que de repente ainda não se converteu, que de repente ainda está envolvido em algum vício, né? De bebida, enfim. Você tem orado pelos seus filhos? Seus filhos que de repente se afastaram do evangelho? Você tem orado? Você tem orado, né? Pelo futuro dos seus filhos, pelo futuro casamento deles, né? Enfim. Você tem orado pelos motivos que você deveria apresentar diante de Deus em relação à sua família ou você tem desanimado, você tem esmorecido? Então, vamos aprender aqui com a família de Isaac. Aqui temos um exemplo bom, né? Um exemplo positivo. De Isaac, aparentemente, era um homem de oração. E, né, nós também jamais devemos menosprezar a importância da oração no contexto da família, ok, gente? Muito bem, vamos lá. Segunda lição aqui. Olha, agora vamos para o verso 22. Olha que interessante essa parte aqui também. Então a gente está em Gênesis capítulo 25, verso 22. Vou pedir para a Simone ler para a gente. Os filhos lutavam no ventre dela, então disse: se é assim porque vivo eu, e consultou ao Senhor. É isso, até aqui, exatamente. Então veja só, gente. Bom, Isaac orou, né? A bênção foi tão grande que ela ficou grávida, mas ficou grávida de gêmeos, né? Rebeca ficou grávida de gêmeos, dois meninos estavam no seu ventre. E olha que interessante, você já ouviu esse tipo de coisa? Porque assim, a gente, quando uma mulher está grávida, né? A gente sabe que chega um determinado momento da gravidez que o bebê começa a dar os chutinhos na barriga, né? Não é assim? Então começa a chutar, né? Então é aquela fase até bonita, né? Que a mãe, a esposa fala pro marido, ó, vem cá, põe a mão aqui, né? A gente teve três filhos. Então, aí você sente ali o bebezinho no ventre, você sente, né? Ele se mexendo, o pezinho e tal, chutando. Só que no caso de Rebeca, o que que aconteceu? Os dois filhos começaram a brigar, né? Olha o que o texto diz. Os filhos lutavam no ventre dela. E interessante que ela, como mãe, que estava gerando aquelas duas crianças, ela sentia que as duas crianças no ventre dela estavam lutando. Uhum. Né? Estavam lutando. E ela ficou muito desgostosa por causa disso. Ela ficou muito triste, tanto que ela falou assim... Ela disse, ó, se é assim, por que vivo eu? O negócio estava difícil mesmo, né? Ela se desesperou até da própria vida, né? Porque ela sentia os dois filhos lutando no ventre. E ela chegou a dizer, se é assim, por que vivo eu? E ela foi consultar o Senhor a respeito disso, tá? A gente já vai dizer qual é a resposta de Deus para ela. Mas antes, eu quero dizer então aqui o seguinte. A segunda lição que a gente tem aqui nesse texto é a seguinte, irmãos, jamais permita que a rivalidade encontre lugar na família, né? Tá? Jamais permita, né, que a rivalidade encontre lugar na família, porque, gente, não é incomum a gente ver, né? Esses dois irmãos aqui, eles se tornaram rivais. Eles já começaram a lutar no ventre. E depois, né, depois você sabe,
Toda a história, né? Depois, o que que acontece? Os dois cresceram, tal, e teve um momento ali que chegou a hora do pai Isaac, já estava bem velhinho, abençoar, né, o filho Primogênito. primogênito, né, que era o costume. Então você se lembra dessa história? Eu só vou citar aqui. O Isaac chamou o filho mais velho, porque o que que acontece? Eram gêmeos, mas o Esaú saiu primeiro do ventre de Rebeca, né? E na sequência, digamos aí, segundos ou minutos depois, saiu Jacó. Então, por poucos segundos ou minutos, o Esaú era o filho primogênito e o Jacó era o filho mais novo. Então, o direito de primogenitura cabia a Esaú, né? Teve também, a gente vai falar disso amanhã, teve uma outra situação em que o Esaú ele vendeu o direito de primogenitura para Jacó, num determinado momento. Isso é uma história muito interessante que a gente vai tirar algumas lições dela amanhã. Mas o fato é que quando Isaac quis abençoar o filho primogênito, que era o Esaú, né? Ele então mandou Esaú preparar lá um prato, né, para ele, que ele ia comer e iria abençoar o filho. Mas aí você deve ter lido já o texto, a mãe Rebeca, que preferia o filho mais novo, né, o Jacó, ela orienta Jacó a se fazer passar por Esaú, porque o Isaac estava já sem vista, né, ele já não enxergava mais. Então a Rebeca faz o filho mais novo se fazer passar por Esaú e o pai Isaac abençoou Jacó pensando que estava abençoando Esaú. E quando Esaú chegou para receber a bênção, Isaac falou: Olha, eu já abençoei. Não posso abençoar de Eu novo. já abençoei o seu irmão pensando que eu estava abençoando você. E eu não tenho duas bênçãos. A bênção da primogenitura é uma só. E o seu irmão já levou. E isso daí, gente, Nossa. já existia uma rivalidade entre os dois. Aí, depois disso, só para você ter uma ideia, o texto bíblico diz que Esaú queria matar Jacó. O texto bíblico diz que Esaú, ele se consolava da seguinte maneira: eu vou esperar meu pai morrer, e quando meu pai morrer, eu vou matar o meu irmão. Era esse o nível de rivalidade que existia nessa família, entre esses dois irmãos. Tanto que a Rebeca ficou sabendo que o Esaú queria matar o Jacó e ela então Mandou ele embora, né? manda Jacó ir para casa do irmão dela, na casa de Labão, bem longe, e é lá que Jacó vai conhecer as futuras esposas dele, né, as duas irmãs, Lia e Raquel, né? Mas veja, por que que eu estou falando tudo isso, gente? Eu estou falando tudo isso para você ver como a rivalidade entre esses dois irmãos foi crescendo. E aqui não é um bom exemplo, né? Por isso que a segunda lição que eu estou colocando hoje aqui é essa: jamais permita que a rivalidade encontre lugar na família. Porque, olha, não é só Jacó e Esaú, né? A gente conhece casos, você deve conhecer casos de famílias que existe rivalidade ali entre irmãos, né? Entre duas irmãs, entre dois irmãos, entre um irmão e uma irmã, né? A rivalidade começa a entrar e vai crescendo se a gente não vigiar o nosso coração, se a gente não guardar o nosso coração, isso vai crescendo, vai crescendo. E traz muito prejuízo para a família, né? Então, a família, né, gente, deve ser lugar não de rivalidade, né? A família deve ser lugar do quê? De amor. Opa, vamos lá. A família deve ser lugar não de rivalidade, mas de amor, de cooperação, de ajuda, tá? Então, essa é a segunda lição aqui. Jamais permita que a rivalidade encontre lugar Tem que na ser sua família. um lar harmonioso, né? Onde os irmãos tenham amizade, não rivalidade, né? E acontece por competição, né? Por se comparar. Aqui no caso, talvez, não sei se isso tem um pouco a ver, mas a preferência dos pais,
influenciou nessa questão? Não sei. Isso eu vou falar um pouquinho, a gente vai falar um pouquinho amanhã, mas sim, né? Essa família, ela tinha um outro problema, que era a preferência, né? Porque o pai, Isaac, gostava mais do Esaú, e a mãe, Rebeca, gostava mais do Jacó. Então o Esaú puxava, né, puxava para o lado do filho mais velho, né? O Isaac favorecia Esaú. E a mãe, Rebeca, favorecia Isaac. Então, isso aí já também começou, já foi um motivo, né, que fez com que essa rivalidade até mesmo aumentasse. Né? É. Tá? Bom, e o terceiro, a terceira lição que a gente vai ver hoje, que amanhã a gente tem mais quatro lições aqui dessa família de Isaac, aqui, que é bem interessante. Tá? A terceira lição, gente, está no verso 23, que é a resposta. A resposta que Deus deu para Rebeca. Né? Quando ela orou, ela ficou desesperançada, né? Por saber que os dois filhos estavam lutando no ventre. Não tinham nem nascido, ainda já estavam lutando. Né? Ela ficou tão triste que ela orou ao Senhor, ela consultou o Senhor. E o que foi que Deus respondeu para ela? Vamos ver no verso 23, Simone, lê para a gente. Respondeu o Senhor: duas nações há no teu ventre, dois povos nascidos de ti se dividirão. Um povo será mais forte que o outro, e o mais velho servirá ao mais moço. Olha só o que Deus falou para Rebeca. Sabe o que está acontecendo, Rebeca? É o seguinte, olha só, duas nações há ou existem no teu ventre, dois povos nascidos de ti se dividirão. Então a gente sabe, né, gente, que Jacó, depois ele vai ter o nome dele mudado, né? Lembra-se, mano? Lembra-se? Você lembra o nome dele? O novo nome? O Jacó? É, de Jacó? É, sim. É Israel, Israel, né? Isso. É. Pegaram de surpresa aqui. É que eu tava olhando a irmã falando ali e eu tava distraído. Veja, então, Jacó, ele teve o nome dele mudado para Israel, não é isso? Então, Jacó, ele é o pai dos israelitas. Dos israelitas, né? Então, os judeus, né? Os hebreus, os israelitas, são filhos de Jacó, que é filho de Isaac, que é filho de Abraão, né? Mas os descendentes de Esaú são os edomitas. Os edomitas, tá? Então, dois povos, os israelitas e os edomitas, estavam já lutando no ventre de Rebeca, porque esses dois filhos de Rebeca dariam origem a dois povos, duas nações, os israelitas e os edomitas, tá? Só que aí, o que que Deus disse para Rebeca? Deus disse assim: um povo será mais forte que o outro, e o mais velho servirá ao mais moço. E ela guardou isso no coração dela, né? É, com certeza. Então veja, Deus falou para ela o seguinte, que tinha dois povos, só que um povo ia ser mais poderoso que o outro. No caso, o povo de Israel seria mais poderoso que o povo de Edom, né? E os edomitas, os descendentes de Esaú, iam servir os israelitas, os descendentes de Jacó, tá? Então, o que que a gente aprende aqui, gente? Tinha dois povos e um ia ser mais poderoso que o outro. E a terceira lição para a gente é a seguinte: jamais deixe de ter consciência de que uns se destacarão mais do que outros na família. Isso aqui é muito interessante, pessoal. Olha, vou repetir: jamais deixe de ter consciência de que uns se destacarão mais do que outros na família. E isso é fato em toda e qualquer família. Em toda e qualquer família é assim. E a gente precisa saber como reagir a essa situação. Porque, gente, em todas as famílias, a não ser que a família tenha um filho único, né? Se for filho único,
Vamos lá, mas se você tem mais de um filho, se são dois irmãos, aí três irmãos, e aí as famílias mais antigas aí, né? Tinham muitos filhos, né? A minha avó materna teve 10, né? A minha avó paterna teve 6. Uma filha morreu muito novinha, então cresceram em cinco irmãos, cinco homens, né? Mas é muito. Talvez se eu perguntar aí, muitos de vocês que estão me ouvindo vêm de famílias muito grandes, famílias com 5, 10, às vezes até mais filhos, né? Então é inevitável, gente, que no meio de tantos irmãos, uns se destaquem mais que outros. É natural isso. Isso é em qualquer família. Tanto que você vê, né? Por exemplo, o próprio Abraão, ele teve dois filhos, Isaac e Ismael. O Isaac se destacou mais, ele era o filho da promessa. Aí o Isaac teve dois filhos, Esaú e Jacó. O Jacó se destacou mais que o Esaú. Aí o Jacó teve 12 filhos. E dos 12, quem foi que se destacou mais? José. José, foi governador do Egito. E assim é em todas as famílias, gente. Então, a gente precisa ter isso em mente, né? Que sempre nas famílias, alguns membros da família vão se destacar mais do que outros, né? Às vezes financeiramente, né? Um vai se destacar financeiramente mais do que outro, ou vai ter um cargo, vai ter uma posição, vai ter uma fama, né? E aí a gente tem que aprender a reagir a isso na família, a gente tem que aprender a administrar isso nas nossas emoções. Então eu até anotei aqui, ó, quer ver? Se você for, né, o que tiver maior honra. Então, você que está me ouvindo aqui, digamos que você na sua família é a pessoa que tem sido honrado por Deus, né, com uma posição de destaque ou com bens materiais, tá? Se você é o que tem maior honra na sua família, você deve agir com humildade. Você deve reconhecer que se você tem essa posição, esse destaque, isso vem de Deus. É bênção de Deus na sua vida. Tá? Então você deve reagir e agir com humildade, não com orgulho, né? Porque o problema é que às vezes aquele que se destaca mais ainda se torna orgulhoso, arrogante, autossuficiente, olha os outros irmãos de cima para baixo. E aí tá errado. Se Deus tem te honrado, se Deus tem te abençoado, né? Não deixe de ser humilde. Reconheça que tudo vem de Deus. E jamais menospreze os outros membros da sua família, né? Jamais menospreze e até ajude os demais membros da sua família, caso isso seja possível. Tá? Então, isso é alguns conselhos, caso você seja o que tem sido mais honrado. Agora, digamos que você é o irmão, né, que não é, que teve aí a menor honra, vamos dizer assim. Vai, você é aquele que não teve Mais destaque, né? os melhores destaques, de repente não está tão bem financeiramente quanto um irmão seu, ou você de repente não tem um cargo, uma posição, né, de honra como um irmão seu. Como que você deve agir, né? Você deve descansar na soberania de Deus, né? É claro que a gente sempre tem que fazer também como a gente sempre fala, né, a questão da interiorização, né? A gente tem que se interiorizar, reconhecer também que, não é, a gente também muitas vezes colhe o resultado das nossas ações, né, gente? Às vezes você tem um membro da família que se destacou mais porque também se esforçou mais. Estudou, batalhou, foi à luta, enquanto o outro ficou dormindo, né? Aí não tem jeito, tá certo? Mas aí você tem que se interiorizar, você tem que buscar reconhecer, de repente, alguma falha, tentar até corrigir isso. Agora, tirando isso de lado, o que que você tem que fazer? Você tem que descansar na soberania de Deus. Porque às vezes
Uns vão ter mais destaque que outros, não é porque o que tem menos destaque foi preguiçoso. Não. Porque é a soberania de Deus, né? É, a gente não. A soberania de Deus para nós muitas vezes é uma coisa inexplicável, né? Por que Deus escolheu José e não escolheu nenhum dos outros irmãos? É difícil para a gente determinar isso, né, gente? Então é a soberania de Deus. Muitas vezes você se esforçou, você estudou, você trabalhou e não conseguiu ter tanto destaque como um irmão seu, uma irmã sua. Então o que que você tem que fazer? Descansa na soberania de Deus, descansa na sabedoria de Deus. Deus é soberano, Deus é sábio. E tenha em mente que a importância de uma pessoa não repousa nas coisas exteriores. A importância de alguém não está nos bens materiais, nos títulos, nas posições, nos cargos. Não é? Você é importante porque você é uma pessoa criada por Deus, feita à imagem e semelhança de Deus, porque Jesus morreu por você na cruz do Calvário. Então a importância de uma pessoa não repousa em coisas exteriores, nem em bens materiais, né? E você tem que ser uma pessoa bem resolvida interiormente, né? Saber que o seu valor não depende de bens materiais, ou de cargos, de posições, ou de títulos. E se você é a pessoa também que não se destacou na família, como outros membros da sua família, você também deve vigiar muito seu coração para não dar lugar aos ciúmes, para não dar lugar à inveja, tá certo? Então, essas são as dicas aqui que a gente deixa para você nessa manhã, tá bom? Então, três lições hoje da família de Isaac. Amanhã nós vamos ver mais quatro, tá? Então, essa palavra continua amanhã, você não pode faltar amanhã, tá bom? Amanhã às 8 horas da manhã. Então, ó, pega lá o violão, Simone, para a gente cantar e. Olha, então vou repetir aqui as três lições para você guardar aí no seu coração. Primeira lição: jamais menospreze a importância da oração na família. Segundo, jamais permita que a rivalidade encontre lugar na família. E terceiro, né, jamais deixe de ter consciência que uns se destacarão mais do que outros. E aí você tem que saber lidar com isso. Se você é o que tem sido mais honrado por Deus, humildade. Se você é o que não tem se destacado como um dos seus irmãos, descansa na soberania de Deus, né? E muito cuidado com inveja e com ciúmes, tá bom? Então a Simone vai Amém. cantar, já já nós vamos orar. Há um lugar onde haver.
esse lugar é no Senhor. Esse lugar é no Senhor. Esse lugar é no Senhor. Amém, gente. Glória a Deus, né? Vamos lá, nós vamos orar agora então, tá bom? Antes de orar, deixa eu só fazer um aviso, eu até esqueci de falar no início. Gente, na próxima terça-feira, marca aí na sua agenda, hein? Sei que a sua agenda anda muito cheia, né? De espaço. Porque a gente está isolado em casa, né? Então, na próxima terça-feira, dia 14 de julho, nós vamos fazer uma live especial, tá? Às 20 horas. Então a gente vai ter de manhã, normal, como a gente sempre faz, mas na terça-feira à noite, terça-feira às 20 horas, dia 14, eu vou fazer uma live especial cujo tema será A Bíblia e os acontecimentos dos últimos dias, tá? Os acontecimentos dos últimos tempos, falando, né, do que a Bíblia fala a respeito do que vai acontecer nos últimos dias. Então, nós já estamos vivendo os últimos dias da história humana? Será que nós já estamos vivendo, né, com esses vírus aí, essas epidemias, né? Essas coisas que estão acontecendo, tem acontecido muitas coisas, né? Assim, furacões, terremotos, praga de gafanhoto, né? Esses dias teve aí. Enfim, nós já estamos vivendo os últimos dias, né? E nós vamos falar sobre isso, tá? É uma live especial, terça-feira, dia 14, às 8 horas da noite. Vamos ter de manhã, normal, como a gente faz, e à noite vai ser especial para esse tema, tá? Então, quero te convidar a se programar para estar com a gente, tá bom? E aí, se a gente vê que o pessoal tá aí, animado para continuar, a gente pode fazer toda terça-feira à noite uma live sobre esse tema, dando continuidade, porque a Bíblia tem muita coisa para falar sobre esse assunto e a gente poderia compartilhar com vocês, tá bom? Mas grave, guarde essa data aí para a gente orar, para a gente falar, né, sobre esse tema. Agora nós vamos orar aqui, vou pedir para a Simone orar. Nós temos vários pedidos de oração, gente. Né? A gente às vezes não consegue anotar tudo, né? Por exemplo, o Danilo está pedindo oração porque o avô do Alan, lembra do Alan? Que congregava lá na. É, do Alan, né? Faleceu ontem. Então, orar pela família, né? Nós temos aqui, vou pedir para você orar assim, meio que por alto, né? Olha, nós temos alguns pedidos específicos. A Edna Ferraz pediu oração ontem. Vida sentimental e pela família dela. A Luciane Armani, que está sempre com a gente aqui, pediu oração por uma tia chamada Silene. Ela precisa fazer uma cirurgia da coluna e precisa de autorização do convênio, tá? A Valéria também sempre tem pedido oração pelo primo e os diversos pedidos e pelas famílias, tá bom? Então, a Vilma Porto está pedindo oração pelos filhos dela. Então, isso, a irmã Vilma, né? Isso. Pedindo oração pelos filhos. Nós temos vários pedidos de oração, irmãos. Os que a gente não lembrar aqui, né? Olha, a irmã Francisca Vandulha também está pedindo oração pela família aqui no Instagram, né? Então, os que a gente não lembrar, como eu falei, só o fato de você digitar aí, eu tenho certeza que Deus já está ouvindo a sua oração e nós vamos aqui também já, né, mesmo que de forma um pouco mais generalizada, a gente vai colocar diante do Senhor, tá bom? A nossa oração, ela é eficaz, tanto a minha quanto a sua. Exatamente. Então, a gente fazendo aí uma corrente de oração, uma intercessão, Deus está ouvindo, né, aquilo que está no nosso coração. Então, se nós crermos, né, se nós realmente colocarmos diante de Deus, Ele com certeza vai trazer a resposta. Amém? Amém. Então, vamos orar? Deus, em nome de Jesus, nós somos gratos ao Senhor por esta manhã, por esta palavra tão maravilhosa que nós, Senhor, meditamos nesta manhã.
Muito obrigado por esses dias, Pai. Tem sido realmente uma bênção para nós, porque quanto mais nós aprendemos a Tua palavra, mais ela nos edifica, mais ela nos ajuda, mais ela nos orienta, mais ela guia os nossos caminhos, Pai, pela vereda da justiça. Ó Deus, nós agradecemos ao Senhor, Pai, por esta palavra. E queremos nesta manhã, Senhor, colocar esses pedidos de oração diante do Senhor. São vários pedidos. Nós fazemos aqui nesta manhã, Senhor, juntamente com os meus irmãos, ó Deus, nós fazemos uma corrente de oração. O Senhor tem nos chamado para orarmos, para intercedermos, para nos colocarmos na brecha, Senhor, a favor de vidas, de situações, de problemas, de desafios, de causas impossíveis. Nós nos colocamos na brecha, Pai, pelas vidas, pelas famílias nesta manhã. Oramos, Pai, em nome de Jesus, porque a Tua palavra diz: pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Nós temos que ter insistência na oração e também fé para crer que a resposta do Senhor, ela virá no tempo do Senhor, para benefício, para bênção de cada um de nós, Pai. Por isso oramos, pedimos pela vida da Edna. Deus, toma nas Suas mãos esta vida, a vida da sua família. Deus, abençoa a Silene, Senhor, em nome de Jesus. Ela está para passar por uma cirurgia. Que o Senhor abra as portas, abra os caminhos para que esta autorização seja entregue nas Suas mãos, que ela possa ser bem-sucedida nesta cirurgia. Vai à sua frente, dando vitória, abençoa na vida dos médicos, em nome de Jesus. Oramos pelos primos da Valéria, não conhecemos, mas o Senhor sabe quais são as suas necessidades. Visita essas vidas nesta manhã, em nome de Jesus. Visita os irmãos, os filhos, meu Deus, da nossa irmã Vilma Porto. Deus, ela pediu aqui oração nesta manhã, que o Senhor possa colocar as suas mãos. O Senhor conhece qual é o desafio ou a necessidade daquilo que a sua filha tem colocado nesta manhã diante do Senhor. Ó Deus, a solução dos nossos problemas, das situações, estão nas Suas mãos. O Senhor tem o controle e o poder de todas as coisas. Por isso, nós depositamos a nossa esperança em Ti, Senhor. Nós oramos também pelos familiares do Alan, Deus, que perdeu o seu avô, Pai, no dia de ontem. Consola os corações, Deus, o Senhor, ó Deus, esteja trabalhando e tocando e visitando essa família, em nome de Jesus, Pai. É difícil quando nós perdemos uma pessoa querida, Deus, mas o Senhor é aquele que consola e que conforta. Conforta essa família nesta manhã, Pai. Nós oramos em nome de Jesus, e assim nós oramos por todas as pessoas que estão aqui nesta manhã, por todas as famílias representadas. Nós oramos pelos desafios que eles têm enfrentado, Senhor, pelos seus familiares, pela sua família, Deus, pelos seus filhos, pela vida do seu esposo ou da esposa, pela vida conjugal, pela vida financeira, profissional. Deus, que o Senhor possa abranger, Senhor, a todas as áreas, Pai, da sua vida familiar. Deus, em nome de Jesus, nós temos orado, temos crido na bênção do Senhor. Por isso que estamos aqui nesta manhã, porque precisamos da Tua graça, da Sua ajuda, da Sua misericórdia sobre as nossas vidas. Senhor, continua, Pai, nos sustentando, Senhor, nos libertando desta pandemia. Visita aqueles que estão aí, Senhor, ó Deus, com essa situação. Existem muitas pessoas que estão infectadas. Que o Senhor possa guardar, que o Senhor possa trazer saúde a essas vidas e a todos nós, Pai. Continua nos guardando. Nós temos somente a proteção do Senhor sobre nós e nós nos apegamos a ela, Pai. Abençoa-nos, Pai, nesta manhã. Nós oramos, meu Deus, que o Senhor possa abençoar todas as áreas, Pai, na vida dos seus filhos, seja ela espiritual, emocional, física, financeira, que o Senhor possa alcançar a cada um. Em nome de Jesus, nós oramos e agradecemos ao Senhor. Amém.
Amém, irmãos, graças a Deus, né? Então, terminando aqui, só quero perguntar, né? Você já curtiu aí essa live? Antes da gente terminar, curte aí, tá? Curte aí, deixa um bom dia aí pra gente, tá bom? É, se você puder compartilhar também aí no seu Facebook, nas suas redes sociais, nós agradecemos muito, tá bom? E esperamos você, então, amanhã, com a permissão de Deus. Você que ouviu a palavra hoje, você tem que continuar amanhã, porque é a continuação, tá? A gente não terminou ainda. A gente dividiu em duas partes, porque é bastante coisa para falar. Então, amanhã, às 8 horas, esperamos vocês para a gente dar continuidade aqui nesse estudo, tá bom? Amém. Então, uma boa quarta-feira. Deus abençoe, aproveite bem o seu dia, tá? Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. Deus abençoe todos vocês nesse dia. Amém? Até amanhã, se Deus quiser. Beijo grande para vocês. Amém. Tchau, tchau, gente.